Ele anda bem.
tiraram aqui. Ai, eu bati. Ai, eu não acredito. Ele bateu também. Ele também não conseguiu, seres humanos. É que aqui, ó, tem que tomar muito cuidado. Essas paredes são muito perigosas. Aí eu venho pra cá, pulo aqui, pulo aqui. Eu consegui ganhar dele, seres humanos, eu não tô acreditando. Agora é só eu seguir aqui em linha reta, ó. Vai dar tudo certo se não der errado, seres humanos. Eu confio que vai dar tudo certo. E aqui é só ir pulando, ó. Pula pro lado, pula pro outro. Pula aqui também. Era aqui, boa. Olha só, eu já passei mais uma pessoa e eu tô mandando, é bem demais. Olha só, agora é só eu vir aqui, eu pulo aqui. Uou, pulo aqui de novo. E aí eu subo aqui a escadinha. Eu tinha trancado o skate. Boa. Destranquei o skate. Aqui eu posso rampar aqui. Rampo aqui. Uou. Rampei aqui também. Boa. Já pulo aqui. Já pulo aqui, ó. Diretamente aqui. Já desvio. Uou. Essa foi por muito pouco, seres humanos. Aqui eu tenho que pular. Se eu não pular, já era. Boa. Saímos aqui. Agora a gente vem pra cá. Nossa, esse desafio tá ficando cada vez mais difícil, seres humanos. Eu quero saber quem de vocês conseguiria... Eu quero saber quem de vocês conseguiria vencer esse desafio aqui. Comenta aí, eu consigo ou eu não consigo, que eu vou estar lendo todos os comentários, tá bom? Então comenta muito aí. Lá vamos nós. Lá vamos nós. Acelera. Acelera muito. Boa. Olha só, eu tô mandando bem, seres humanos. Eu tô mandando bem. Aqui a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado. Vem pra cá. Vem pra cá. Acelera aqui. Ihá! O negócio tá doido. Mandamos bem demais. E olha só isso. Voamos enlouquecidamente. E o negócio é doido. Eu caí. Mas não tem problema, porque eu já voltei. E agora eu não vou cometer o mesmo erro. Já passamos ali. Vamos passar aqui, ó. Aqui é com cuidado. Tem que ir com cuidado aqui. Vamos ter que subir aqui. Aí a gente vem pra esse lado aqui. Não vou acelerar muito pra não cair. Ai, eu caí. Ixi, eu não consegui passar pra lá. Lá vou eu. Vou continuar aqui, ó. Rapidamente. Só que agora eu não vou errar. Eu só tenho que pular aqui. Iha! Pulei perfeitamente. É isso. Mandei bem demais. Deixa eu voltar aqui e subir nessa tábua certinho. Opa. Opa, tá meio difícil. Ah, eu vou tentar ir aqui por baixo mesmo. Boa. Fui por baixo mesmo. E tá dando certo. Esse é o importante. Deu certo, deu muito bom. Se eu encostar nesse vermelho, já era pra mim, seres humanos. Ufa. Olha só, aqui eu tenho que tomar cuidado. Aqui é um lugar de cuidado. Boa. Mandei bem. Quase me acertaram. Quase me acertaram, seres humanos. Ufa. Esses lugares quebrados são muito difíceis. Mas eu não vou desistir. Eu nunca desisto. Eu mando bem demais. Oh. Bora. Eu tenho que acelerar. Eu tenho que acelerar aqui, ó. Olha só, conseguimos passar aqui por cima, que é muito mais fácil. Quase deu ruim. Mas deu bom. Nossa, eu sou muito pro player nisso, seres humanos. Eu nem acredito que eu sou tão bom assim, jogador. Já estamos quase vencendo essa pista. E eu quero saber se você conseguiria jogar e vencer ela. Ai, ufa. Ai, nossa, eu caí de cabeça aqui. Mas eu mandei bem. Agora eu só tenho que subir de novo. Ixi, não consegui subir de novo. Eu vou por aqui mesmo, ó. Eu vou por baixo. Ai, ufa! Fiz uma manobra que nem eu acreditei em mim, seres humanos. Essa manobra ali foi uma manobra lendária que só os mais lendários conseguem. E aqui, eu tenho que passar aqui, boa. Aí eu já vou pra cá. E olha só, essa aqui também é uma manobra lendária. Opa! Olha isso, seres humanos! Eu tô mandando bem demais nesse desafio. Eu acho que eu já descobri a minha profissão. Ela é andar de skate, seres humanos. Olha só, eu não posso encostar nesses vermelhos aqui. Esses vermelhos, eles acabam me tirando do jogo. Então é só não encostar neles. E lá vou eu. Uou. Olha só isso. Eu sou muito bom. E é a primeira vez que eu ando de skate na vida. Eu acho que eu tenho um dom de andar de skate mesmo. Lá vou eu. Consegui passar aqui. Vou acelerar. E tô quase lá. Boa. Agora é só vir pra cá. Ai, aqui, perfeito. E lá vamos nós, seres humanos. Eu pulo aqui, pulo aqui, pulo aqui. Eu vou passar esse cara. Bom, passamos ele, seres humanos. Ai, não. Eu achei que eu tinha passado ele. Mas ele
Tá conseguindo me passar uma corrida contra ele. Mas que deu ruim? Mas deu bom? Eu não acredito! A gente passou ele e vamos vencer a nossa corrida! A gente foi os grandes campeões, seres humanos! E agora a gente pode ir pro próximo mundo. Mas isso fica para um próximo vídeo. Se você curtiu, deixa o like e clica num desses vídeos que tá aparecendo aí na tela.